Fala galerinha do Mac 1. Vou trazer aqui hoje uma outra dica de manutenção. Geralmente você vai, troca os pneus, leva para fazer alinhamento, balanceamento e cambagem, porque esse carro aqui tem ângulo para fazer cambagem. E no decorrer do tempo você se depara com algo anormal no carro. Quando você vai ver, seu pneu está tendo um desgaste maior na parte interna. Mas você fica preocupado porque a manutenção está em dia, etc. Eu vou mostrar hoje aqui uma causa, na verdade o que causa isso. Bom, pneu solto, tem um desgaste aqui na parte interna, está gastando bem mais. Então, cadê a peça? Vamos lá. O problema está exatamente nessa bieleta aqui. A peça já está bem desgastada. Isso aqui aumenta o nível de desgaste interno do pneu. Mesmo fazendo a cambagem, não fica no nível. Cambagem, alinhamento, vai ficar no nível. Vou trazer aqui a peça que eu já adquiri. Foram esse par aqui, da marca Cofato. Nakata também é bom. Vou deixar o link da descrição aqui do produto. E tá aqui, lado esquerdo, lado direito. Vou mostrar como faz a substituição. É bem simples. E vamos embora para mais uma dica. Pacto, Kataka, ou soquete 14 e vamos embora. Porra.
Pois bem, galera, bieleta solta. Essa aqui ainda tá melhorzinha que a outra. Não, retiro o que eu falei. Bizu, usa uma chave Allen. A porca vai estar aqui. Quando você for girar, isso aqui vai estar girando solto, dependendo. Isso aqui nunca foi trocado, então é bem antigo. Então já está danificado. Põe a chave Allen aqui, trava em algum ponto aqui do chassi e vai com uma chave de boca 14. E aí sai. Foi assim que eu consegui tirar. E é isso. Peça solta. Vou pegar aqui a nova. Vai estar descrito. Traseira direita. E é isso. Peça é igual, dente. E essa aqui já vem com duas portas autotravantes. E é isso. Vamos lá. Primeiro eu vou apenas encostar aqui na parte de baixo. Deixa eu ver se dá. Primeiro eu encosto. Aqui eu faço a mesma coisa. Tomara que a câmera esteja pegando. Essa aqui já não é mais 14. Quero que seja 17. 17. Ah, encostei ali, beleza.
Ah, encostei ali. Eu vou dar o torque. E é isso. Lado direito trocado. Agora vamos para o esquerdo. Agora é bem simples. Só comprar 2 pneus. Claro que eu vou mostrar o outro lado também, né? Mas um lado já foi. Esse lado aqui, ó, tá bem pior. É aquilo, sempre o lado de dentro.
mais gasta, por conta daquela peça. É isso, trocar a peça e aguardar a chegada dos dois pneus. Essa aqui tá bem debilitada mesmo. Tá até deformado o pneu. Vamos lá. E é isso, galera. Lado esquerdo posto. E é isso. Tá completinho. Agora eu vou colocar a roda e fechar. Vamos lá.
E é isso, pessoal. Mais uma manutenção preventiva feita com sucesso. É algo bem fácil. Vocês podem fazer em casa. Vocês viram aqui, só tem que pegar o macaco do carro e fazer. É isso aí. Até o próximo vídeo. Gostou? Deixa o joinha.